que aconteceu com os ovos do ninho estranho que achei no meio do nada. Gente, esse açude é nas terras da minha família, uns 2 quilômetros mata dentro da minha casa. Por ser bem longe, então bem difícil de ser ovos de galinha ou galinha da Angola. Cheguei em casa e lembrei que tinha uma galinha choca. Aí fui preparar tudo, coloquei esse tapete velho que é bem fofinho para ficar confortável. Eu todo feliz aqui aí vou olhar no outro dia e não te ver mais é nada. Porque nasceu um monte de cobra e comeu até a galinha. É sobre isso e não tá nada bem. Agora tudo pronto, meu povo. Coloquei ela no ninho e ficou facilmente. Tirando a parte de ser cobras ou dinossauros medo. Dei uma pesquisada e me baseando no que já vi por aqui, vou mostrar o que pode ser. Pato do mato. Marreca ireré. Pato doméstico, às vezes voam para açudes distantes e fazem ninhos. Pato pequi.